Olá galera, tudo bom? Pra quem ainda não me conhece, eu sou a Lívia e hoje estou aqui para ensinar um DIY pra vocês de volta às aulas e de um tema que nós adoramos, unicórnio! Gente, eu estou muito animada pra fazer esse vídeo porque é o primeiro DIY aqui do canal. Estão vendo esse dicionário aqui? Eu encapei ele ano passado com esse papel contact estampado. E, gente, ele tava super lindo no começo, só que ao decorrer do ano ele foi desbotando e ficando velho. Então eu vou deixar ele com uma capa bem mais bonita e combinando com a maioria do meu material escolar desse ano. Para colorir meu desenho, eu vou usar as canetas da Stabilo, da nova coleção, que são essas cores pastéis que eu adorei, gente, e que eu acho que combina super com o unicórnio. Mas se você escolher outro tema e quiser cores mais fortes, também tem essas cores aqui da Point Max, que essa caneta é a caneta de ponta grossa. Essa daqui também é de ponta grossa, que é a Pen 68, e a Point 88, que é com a ponta bem fininha, e também tem os marca-textos. E você não precisa usar o marca-texto só pra marcar, você também pode usar pra colorir. E falar em Stabilo, vocês já estão sabendo da nova campanha deles? Não, é a Stabilo Conecta, que a intenção dessa campanha é desconectar as pessoas do mundo online, que é o mundo virtual, a internet, o Wi-Fi, as redes sociais, e se conectar no mundo offline, que é a vida real, gente. Porque, às vezes, até nas férias mesmo, a gente fica super ansioso pra chegar nas férias, só que chega lá, a gente só fica no celular, curtindo a vida dos outros, no Instagram, no Facebook, e a gente acaba nem curtindo a nossa própria vida. Então agora vamos conferir o que a gente vai precisar. Vocês vão precisar de um papel para encapar o dicionário. Eu escolhi esse papel de scrap verde água com bolinhas brancas, e você pode usar do lado que você quiser. Imprima um desenho de sua preferência, eu escolhi o tema de unicórnio, um lápis para você marcar o tamanho de papel que vai ser necessário e também uma borracha caso você erre. Também vai precisar de uma tesoura, pincéis, glitter, que é opcional, gente, se você não quiser usar glitter também não precisa, mas eu quero para deixar mais bonito. Uma cola bastão e uma líquida, e você também vai precisar de um recipiente para colocar a cola. Primeiramente, eu vou tirar o papel contact que eu colei no ano passado, porque senão eu não vou conseguir colar nenhum tipo de papel em cima dele. Gente, pra tirar o papel contact, preciso de muita paciência, com bastante cuidado, por causa que senão pode rasgar. O primeiro passo é tirar a medida do tamanho do papel que vai ser necessário utilizar. Como eu vou fazer a parte da frente e a de trás de uma cor e a lateral de outra, eu vou ter que ter duas medidas desse tamanho e uma desse. Na parte da frente e de trás, eu vou deixar de medida 18,5 de altura e 12,5 de largura, porque eu vou deixar 1,5 cm para mim dobrar para dentro depois. Então eu vou marcar aqui no papel, 12,5 aqui por 18,5 aqui. E vou marcar 18,5 aqui. E agora eu vou recortar duas partes iguais a essa pra ficar a frente e atrás do dicionário. Pronto, gente, já recortei aqui. E eu também recortei um pouco menor pra lateral, que foi 9 cm de largura e 18,5 de altura, igual esse, porque a altura tem que ser igual. Então agora vamos passar a cola branca em toda a capa e colar o papel. Fazer dois cortes aqui pra gente poder dobrar pra dentro e também ajeitar na lateral, que ficou sobrando papel. Ficou assim, dos dois lados. E agora vamos dobrar pra dentro. A gente passa a cola aqui nas laterais do papel e dobra pra dentro. Dobras, ó. E por fora ele ficou assim, gente.
lindo! E agora a gente vai pegar o desenho que a gente imprimiu, que o meu no caso é esse, e a gente vai começar a colorir. Gente, já separei aqui as cores das canetas que eu vou usar aqui pra pintar meu desenho. Eu vou usar dois tipos de canetas. A Pen 88, que tem a ponta mais fininha, pros traços mais finos. E pros traços maiores, eu vou usar a Pen 68. Então agora vamos começar. Recortar. Pronto, já recortei. Agora, antes de colar, o toque final. Eu vou passar cola no arco-íris inteiro, no chifre e nas patinhas do unicórnio e jogar glitter por cima. Agora, chacoalhe um pouquinho para sair o excesso. Gente, vejam que lindo, ele ficou todo brilhante e eu já aproveitei e também passei aqui no chifrinho do unicórnio e nas patinhas. Pronto, e agora eu vou colar aqui no dicionário. Gente, vejam como ficou! Não ficou lindo? Peça para um responsável passar papel contact transparente, que ele vai ficar bem mais resistente. Eu simplesmente vou arrasar na escola. E como vocês viram, para colorir os desenhos, eu usei as canetas da Estabilo. A internet é muito legal para aprender coisas novas como essa que eu ensinei hoje. Só que a vida real é bem mais divertida. Eu vou deixar o link do site da Estabilo aqui embaixo na descrição do vídeo para vocês acessarem e descobrirem mais sobre essa campanha. E também verem os vídeos que outros youtubers fizeram ensinando outras coisas super divertidas. Um beijo e até o próximo vídeo. Tchau!